Fala aí, rapaziada, beleza? Vou gravar um videozinho aqui, mostrar pra vocês que eu acabei trocando de bike, com a bike melhor agora, vou fazer um bike check nela aqui e mais tarde tem um rolezinho, só pra sentir como é que é mesmo. Eu acabei de pegar ela, não tá nem regulada direito, aí a gente vai dar um rolê pra ver o que eu preciso fazer, né? Então vamos mostrar, fazer um bike check. Vamos lá. Ó, uma Santa Cruz V10, ela é toda de carbono, tá com um pneu Arizon, a roda dianteira tá com a Mavic, com o cubo Hope Pro Evo 2, aí ó, não sei se tá dando pra enxergar, é uma Fox Float, também 2014, aí ó, por cima dela, bonitona. Tá com um Deorezinho que já era meu, tanto o dianteiro quanto o traseiro é o Deore, é o M6100 eu acho, eu esqueci qual que é. Tá com essas manoplinhas Edges aqui, não faz diferença, tá meio baianão assim, mas tá bom. Vamos lá, tá com esse guidãozinho Envy, com a mesa também Envy, de carbono. Aí ó, outro freio. Isso aqui, galera, por conta que eu comprei a bike, eu não comprei com freio. E pra quem não sabe, passador Saint, tá vendo? Ele é Saint. Ele é junto da manete. Esse parafusinho aqui prende na manete. E aí eu fiz essa gambiarra aqui só pra andar enquanto não chega o anelzinho de fixação. Aí tá com direção Cane Creek, top. Tá aí o quadrinho. O choque é um Fox DHX. Ele aí, ó. Tá com pé de vela Shimano Saint, pedalzinho M424 Shimano Clip. O aro é o Mavic também. Aí, ó, bonitão, com o cubo Hope. O freio Deore aí, ó. Tá com o adaptador, como a Fox já é 203mm, não precisou do adaptador, a traseira precisou. Tá com canote Envy também, carbono, com o cilindro ergo. Aqui tá o câmbio Saint, tá, é uma relação de 10 velocidades, galera. Faz um barulhinho bom até. Então é essa a bike, galera. Fica aí com o rolê aqui na cidade de Sete Lagoas. O pneuzinho dela que tá ruim. Pode ir embora. Hã? Pode ir embora. Tempão que eu não ando. Esperar ele um tiquinho, galera. Acostumar com... Ah, gente, a relação dele já ficou pra trás. Acostumar com a bike, galera. Sentir nela. Vamos começar a sentir esse trem aqui. O freio tá meio paia. Isso eu já sei já. O freio tá bem paia. Nossa senhora, que beleza que é essa. Galera, a bike segura muito, velho. Rende demais. Mas eu só não tô confiando no freio. Ô, merda. Falta só um freio aqui. Deixa eu esperar aí que a poeira tá foda. A bike segura muito, galera. Jogar por fora, dentro. Quer que eu passe primeiro pra você ver? Pode. Vai lá então, desce até a baixadinha lá, que aí você me vê passando lá.
Bike! Ó, dentro, fora, dentro. Aqui tá bem estragado, galera. Vamos ver se o companheiro vai passar aí. Com os buraquinhos bem foda, como eu tô acostumado com a bike, não vou tentar não. Aqui é o famoso drop do Daniel. Vamos ver se passa aí. A pista tá bem estragadinha, a chuva deu uma estragada nela. Já já a gente manda uma manutenção aí, fica top. Aí. Ruim. Vambora. Mata, hein? Uou. Lu tem que vir com óculos. É. O rolezinho tá rendendo. Vou ver se eu passo mais uma vez aqui. Troquei a base. Trem todo errado aqui. A frente da bike segura muito, velho. Pulei. Bora. Hã? Vou parar no fence lá pra olhar. No fence? É. Demorou, pode ir. Que é a parte da matinha, galera. A bike segura muito. Que delícia. Isso aí, galera. Voltando aqui só pra mostrar como que ficou aí. Sujou um tiquinho, mas bike de DH é pra isso mesmo. Valeu, se inscreve aí.